Chaves! Chaves! Chaves, era verdade a história do homem invisível. Você perguntou pro seu barriga? Nem precisei perguntar nada, porque quando eu cheguei, o homem invisível estava torcendo o braço dele bem torcido assim, na verdade, os dois. Outra vez? Sim, mas eu também salvei a vida. Mas ver a bola deste ângulo aqui fazendo esse... Oh. O homem invisível tava dando uma chave de pescoço, Chaves.